Quem correu primeiro? Ela queria que eu ficasse no meio do tiro do... Eu nunca vi ninguém correr tão rápido. Tá certo não, pai? Eu, Deus me livre. Essa é a bruxaria. Eu tentei ajudar, eu fui logo falar com o cara. Digo, mas releva essa situação, pelo amor de Deus. Aí o cara fez, aí o cara se ressaltou com o Bonito. Você sabe quem eu sou? Ah, é, que Bonito chegou logo na cara dele. Eu tô querendo lhe ajudar. Opa! Ele queria brigar com quem, pô? Eu lá sei, eu converso. Sei lá, nombrado. Nome é Cachaça. Agora toma, Toguro foi a verdadeira bruxaria, menino. O cara puxou aqui, você olhou pro lado, cadê Toguro? Não, ela que me puxou. Não, eu puxei ele. Só que depois... Ele... Só que aí ele correu real. Correu? Eita, pai, hoje, olha. Tô desarmado aqui, não tô com... Tu vai sair, tu vai... Entendeu, olha? O quê? Mudar uma namoradinha, ficar de boa, azul suave. Casou. Soldado abatido. Perdi 50. Soldado abatido. Da minha postura de bandido mal. Perdemos um soldado, bicho. Gosta aí tu, Cremosinho. Ah. Agora cadê a Morena que tava com ela? Eu disse, Cremosinho, faz um vídeo pelo menos dando um selinho na Morena. Rapaz, eu sou casado. É, ficou meio pá. Agora cai da... E assim me despeço de Maceió. Esperando pagar a conta aqui. Não acho. Mano, vou voltar mais vezes aqui depois de ficar parado em Maceió. Vou voltar com calma agora, né? Esperando pagar a conta. Vou voltar com calma. Galera, viajar é bom. Curti é bom, Nordeste é fenomenal. Quero ir pro Maceió tranquilo. Quero de casal um dia, tranquilão. Só que, mano, tô passando mal, velho. Tô com a minha barriga estranha. Tô com medo de ser, sei lá, sabe? E passar mal lá no Nordeste fudidamente. Melhorei. Melhorei 80%, mas ainda 20% ainda tá doendo. Então eu vou deixar pra ir na casa da mãe do Cremosinho ano que vem. Porque era mais 700 km de onde eu tava, eu não aguentava mais andar de carro. E o que que a gente fez? A gente pegou um resort e ficou parado, né? Não andou mais de carro. Então voltei pra São Paulo, vou fazer meus exames. Eu tenho os exames que eu sempre faço mensalmente, mas faz uns 4 meses que eu não faço exame. Desde julho que eu não uso nenhum tipo de manipulado, né? Só meus suplementos pra treino e tudo mais. Em janeiro a gente vai voltar na moita, mano, tranquilão, sem ninguém ver, sem ninguém saber. Paralelo a isso, a gente vai fazer um trabalho fenomenal no YouTube aí. Tô bem motivado pra isso acontecer. O Cremosinho volta com a gente e outras pessoas, outros integrantes voltam também. Nossa maromba vai mudar, mudou, né? A gente vai seguir esse ritmo que deu certo. Pessoas que querem mudar, pessoas que querem construir, pessoas que querem fazer acontecer. E a Mansão Maromba vai ser isso. Quem entra não perde. E vai ser aquela mera frase. Marcha! Marcha! Galera, hoje é aniversário do Serol, mano. Eu que vou dar de presente pra ele. PlayStation 2, mano. Queria eu ganhar um PlayStation, mano. E eu ganhei, né, do cara que fez a PlayStation. Só que eu tenho dois PlayStation 2, tá ligado? E eu vou dar um PlayStation 2 pra ele dois, mano. De presente é recordação, é relíquia, mano. Isso aqui Isso aqui a criançada ganhava e chorava, velho. Porque queria ganhar o Play 2 e não ganhava, velho. Então, vou dar de presente pra ele um PlayStation 2, velho. Será que vai dar? Importante a recordação, ele sempre vai lembrar de mim, mano. Ganhar um PlayStation 2. Então, vou dobrar aqui pra fazer um presente. Ai, caralho. Opa, aqui tem que tomar cuidado. Segura aqui isso. Tem que tomar cuidado que isso aqui é bem sensível. Abrindo todas as minhas caixas postais de uma vez, acumulou um pouquinho, tá muita correria. O que que é minha caixa postal, galera? Caixa postal é um número, é um endereço onde eu tenho dentro do correio, onde você pode mandar qualquer coisa e eu abrirei aqui no canal. Seja divulgação, seja presente, seja algum item, seja linha de pipa pra eu dar pra rapaziada, seja camisa, seja brinde da sua loja.
seja uma carta, tudo que eu receber será mostrado no canal. Então vou dividir esse vídeo em dois, provavelmente, porque tem muita coisa, acumulou muita coisa. Já deixa o like, já deixa o comentário e anota o endereço na caixa postal pra você me mandar alguma coisa e a gente abrir aqui no canal. Olha o tanto de coisa que eu recebi na minha caixa postal, galera. Pega a visão. Caraca, é muita caixa, velho. Eu deixei acumular, Galera, vou tentar mostrar aí as caixas postais. Tem muita carta que eu vou ler. Eu vou falar só o nome das pessoas que mandaram as cartas, senão vai ficar um vídeo longo. E as caixas que tem pra mostrar, eu vou mostrar pra vocês. Minha rinite atacou muito pó. Ai. Belo Pratas mandou pra gente. Mandou uma cartinha aqui. A gente sempre vai dar a cartinha. Obrigado por inspiração e mostrar que os sonhos podem ser realizados. Te acompanho faz tempo e cada story, vídeo no YouTube acende o coração pra fazer o bem. Qual a chance? Mais a merda. Belo Pratas. Caralho, minha mãe, velho. Que legal, velho, minha mãe. Salve, menor. Caraca, que top, velho. Olha que legal, mano. Um faraó egípcio. Uma tumba. Opa, tem um negócio aberto aqui, ó. O que será que tem aqui dentro? Meu Deus. Mano, que top, velho. Que top, mano. Que top, velho. Olha isso. Mandou também uma ampulheta, mano. Que top, velho. Curti, mano. Caraca.